não vai rolar mais porque tem um problema político, oi? Fazendo essa parte aqui. No caso aqui, o acesso não é tão fácil como lá, né? Mas se não tiver outra alternativa, a gente pode vir pra cá. É. Agora dar uma limpada ali. Passa a máquina, né? Tem Uma linha de uma tiro. linha boa, plana. Tem 50 metros de linha, na verdade, aqui. E até ali a ponta do mato lá. Então, entre essas árvores aqui, passa uma corda aí, faz uma barraca aqui, que faz instrução aqui embaixo. Vai ser equipado também, né? Porque fica longe da vista do pessoal lá em cima do ramal. Opa. Lá no clube pagava alguma coisa? Não, era grátis, cara.